bo día a todas e a todos. Benvidos a unha nova sesión do ciclo de Cultura Contemporánea Nexos. Aqueles que somos amantes, amantes da materia, pero absolutamente desconhecedores deste oficio, cando escoitamos falar da Escola do Porto, polo menos a mí sempre se me venen dúas ideas á cabeza. Por unha parte, edificios modernos, de formas puras, limpas, brancas, e por outra parte, dous nomes propios, como evidente, os dous premios Prisker de arquitectura que ten a Escola do Porto, que son Álvaro Sisa Vieira e Eduardo Souto de Moura. Obviamente, a Escola do Porto non son só estes dous autores, nin xurdiu por ser acción espontánea. Bem, o que é que está a acontecer em Portugal no final dos anos 40, no início dos anos 60? Os arquitetos vão usar precisamente essa experiência da arquitetura popular, essencialmente ao nível do seu pragmatismo, das opções muito pragmáticas, para defenderem, de algum modo, as ideias funcionalistas da própria arquitetura moderna. Era um choque, uma pessoa que não tinha a noção da realidade, entrar em casa destas pessoas e ter que conquistar a sua confiança, estabelecer um diálogo, para passar lá o tempo suficiente para fazer este tipo de desenhos. Os interiores de todos os quarteirões eram ocupados por casas extremamente pequenas, praticamente sem luz, sem ventilação, uma tipologia repetida a que se vai chamar as Ilhas do Porto. Quando há a Revolução em Portugal de 25 de Abril de 1974, as pessoas vêm para a rua reivindicar casas, vêm reivindicar uma habitação digna, há um arquiteto, que é o arquiteto Nuno Porto, e que vai instaurar um programa de realojamento das pessoas, aquilo que se vai chamar o SAL, que quer dizer Serviço Ambulatório de Apoio Local. O Sisa nunca abdicou de fazer da maneira que ele queria fazer, tanto que ele era conhecido pelo ditador de São Lázaro, que era o jardim ao lado das Belas Artes. O que vemos o Sisa Vieira a utilizar janelas estreitas e não horizontais, como seria de esperar de alguém que também foi influenciado pelo movimento moderno, mas ele sabia que as janelas verticais são janelas mais económicas porque não implicam gastar tanto cimento armado para conseguir este... Olha, mas a arquitetura do Porto foi sempre assim, Fernando Távora, Sisa, Eduardo Souto Moura, e depois a provocá-lo e dizer, porque, por exemplo, a arquitetura do Eduardo Souto Moura não é necessariamente, não tem os mesmos princípios que tem a arquitetura do Álvaro Sisa. E o Eduardo diz sempre a mesma coisa, que é, bem, é fácil, eu chego lá e dou as minhas ideias, e depois fazemos aquilo que o Sisa quer.